Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória ao Senhor. Naquele tempo, Jesus contou esta parábola para alguns que confiavam na sua própria justiça e desprezavam os outros. Dois homens subiram ao templo para rezar. Um era fariseu, o outro cobrador de impostos. O fariseu, de pé, rezava assim em seu íntimo: ó Deus, eu te agradeço, porque não sou como os outros homens, ladrões, desonestos, adúlteros, nem como este cobrador de impostos. Eu jejuo duas vezes por semana e dou o dízimo de toda a minha renda. O cobrador de impostos, porém, ficou à distância e nem se atrevia a levantar os olhos para o céu, mas batia no peito, dizendo: meu Deus, tem piedade de mim, que sou pecador. Eu vos digo, este último voltou para casa justificado, o outro não, pois quem se eleva será humilhado, e quem se humilha será elevado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos e irmãs, queridos sacerdotes e diáconos, nós temos no Santo Evangelho de hoje um grande ensinamento que Jesus vem nos trazer através da parábola do fariseu e do publicano. Esta parábola, como diz o versículo 9, ela é endereçada aos presunçosos, aqueles que acreditavam ser justos e desprezavam os outros. Gente que acreditava de estar em dia com Deus, com o mundo e com tudo, sobre todos os aspectos. Eu estou em dia com Deus, estou um dia com meu próximo, comigo mesmo. Pessoas que nutriam uma excessiva estima de si mesmo e também de suas obras. Estas nutriam em consequência, já que nutriam uma grande estima de si e de suas obras, um desprezo pelos outros. Não valorizavam as outras pessoas. E quando há excessiva estima de si, naturalmente há como consequência o desprezo pelos irmãos, o desprezo pelos outros. E como exemplo típico da pessoa presunçosa, o Senhor Jesus, ele nos apresenta um fariseu. Um fariseu que entra no templo para rezar. Até aí não há nenhum problema, vai ao templo para rezar. Ele inicia sua oração, a primeira frase de sua oração realmente parece que será um momento de prece. Ele diz: ó Deus, eu te agradeço. E ali termina
de fato, a sua oração a Deus. Porque a partir desse momento, ele muda o caminho, que não é um caminho de oração, mas é um caminho de autoexaltação. É como se eu entrasse na capela aqui do Santíssimo e colocasse um espelho e eu começasse a falar para o espelho. E assim que este homem, esse fariseu, ele se apresenta. Então, a partir desse momento, dessa primeira frase, ele não reza mais. Ele começa a exaltar a si mesmo, as suas qualidades e os seus dons. É quem, diante do espelho, adora o seu próprio coração. Quem basta a si mesmo, quem faz tudo girar em torno de si. Ah, porque eu sou melhor do que esse. Ah, porque eu faço isso. Ah, porque eu dou o dízimo. Ah, porque eu. Uma pessoa que esquece uma palavra muito importante, né, e talvez das mais importantes do mundo, que é a alteridade, que é o tu. Ele pensa somente nele, eu. Ao lado dele está o publicano, mas parece que entre os dois existe um abismo intransponível, porque ele não é capaz de comunicar-se e de ver o outro, porque a sua prece é uma prece que tenta aniquilar. Eu não sou como este, não sou como este publicano, reduzindo o outro a uma sombra insuportável. A oração deste homem não tem nada de culto a Deus, de oração. O orgulho que há no seu coração, o orgulho que este homem cultiva, ele leva ao desprezo pelos outros. Ele conta vantagem. Quais vantagens conta este homem, este fariseu? Primeiro, ele conta a vantagem de não ser igual aos outros homens, ladrões, adúlteros e injustos. Não sou igual aos outros. Quer dizer que sou melhor do que todos. Segundo, jejua 2 vezes por semana, acima do que pedia a lei. A lei dizia que devia jejuar uma, e ele jejuava 2, então ele estava fazendo muito, né? Fazendo muito acima do que dizia a lei. Terceiro, pagava o dízimo de tudo o que possuía. Também ele estava indo muito além do que determinavam os costumes, porque não se pagava o dízimo de tudo que se possuía. Se pagava o dízimo dos frutos da terra e mais algumas coisas, né? Então, ele está mostrando assim que ele estava em alta medida, né, na sua vida, na sua caminhada. Com certeza, estas ações eram coisas boas que ele realizava. É certo contribuir com o dízimo. Devemos contribuir com o dízimo em nossas comunidades. É certo jejuar. A igreja ensina também que nós devemos jejuar. O jejum é um caminho muito seguro e certo para um crescimento na vida cristã. É importante se esforçar para viver uma vida correta. É claro que eu devo me esforçar para viver conforme ensina a moral cristã. Mas então onde que ele errou? Este homem, ele errou no protagonismo de suas ações. No protagonismo de suas ações. Ele esqueceu que o protagonista, a fonte de todas as nossas ações, a fonte, a origem é Deus. Essa é a diferença, ele errou, né? A fonte é Deus e não ele. Ele agradece a Deus, né? Ele agradece, no fundo, o seu próprio umbigo. É alguém que vive para o seu próprio umbigo. A sua oração é uma farsa. A oração desse homem é uma grande mentira. Porque Deus é apenas o colecionador de tudo o que ele faz.
eu faço isso, isso, isso e aquilo, Deus está lá em cima, observa o que ele faz e mais nada. Deus não é o agente. Isso é um equívoco muito grande, isso é um erro, porque Deus não é fonte de sua salvação. Deus não é fonte de sua salvação. Ele não é capaz de reconhecer o que Deus fez por ele e o que Deus fez nele. Ele pensa que ele sim fez muito por ele mesmo e muito por Deus. Isso é uma grande inversão presente na sociedade nossa também no tempo de hoje, onde não se reconhece a primazia de Deus. E nós precisamos voltar a reconhecer a primazia de Deus sobre todas as coisas. A conclusão dessa atitude é que o fariseu retorna para casa. O que ele leva para casa, esse fariseu? Ele retorna para casa de mãos vazias. Ele não conseguiu nada. Ele não ganhou nada. Porque o próprio Jesus diz: quem se exalta será? Quem se exalta? Quem se exalta? Quem se exalta será humilhado. Este homem se exaltou tanto e ele foi humilhado. O Papa Francisco, ele vai nos dizer que a falta de um reconhecimento sincero e orante de nossos limites impede que a graça de Deus atue melhor em nós. Então a falta de reconhecimento, a falta de humildade, de reconhecimento de nossos limites, de reconhecimento de que tudo depende de Deus, impede a ação da graça de Deus. E por isso que este homem, ele volta para casa sem nada, de mãos vazias. Ele não foi justificado. E pior ainda, ele acaba pecando ainda mais, porque ele foi ingrato para com Deus, porque ele achou que tudo era capacidade dele e não dom de Deus. Foi ingrato para com Deus e ainda pecou por maledicência com os irmãos. Eu não sou como aquele pecador, não sou como aquele publicano, eu faço isso, isso, isso. Então também ele ainda pecou por maledicência. Então esta situação do fariseu que nós encontramos no Santo Evangelho de hoje. Contrapartida, o Senhor Jesus, ele nos apresenta uma outra figura. Ele nos apresenta um exemplo típico da pessoa que sabe ser humilde e se coloca nas mãos de Deus. Ele nos apresenta o publicano, aquele que confia somente em Deus. E nós sabemos que os publicanos, naquele período, naquele tempo, eles não eram bem vistos realmente, porque eles eram encarregados de cobrar taxas e também os impostos para os romanos. E muitos, além de cobrar a taxa devida, cobravam um extra, né, para colocar no próprio bolso. Por isso eles eram odiados pelo povo. E também eles eram considerados pecadores públicos, junto com as prostitutas e também outros grupos. O publicano também entra no templo. O publicano entra no templo, mas ele permanece à distância. Deus é tão santo que eu não posso me aproximar tanto assim pela situação que eu tenho de pecado. Ele não levanta os olhos. Ele tem os olhos baixos porque ele se envergonha de si mesmo. Ele se envergonha da sua condição. Ele se envergonha do seu estado de pecado. Ele não olha para os outros, nem mesmo para o fariseu, ele não olha, porque não se compara com ninguém. Ele está convencido de que ele não tem nenhuma vantagem para contar. Tem nada a apresentar a Deus, a não ser o seu pecado. Por isso que bate no peito e implora: Senhor, tem piedade de mim. E é aqui, queridos,
filhos e filhas, que está no centro do caminho deste publicano. Essa disposição interior que é elogiada por Jesus. Senhor, tem piedade de mim. É Deus que salva. É Deus que pode curar. É Deus que pode fazer nova todas as coisas. É Deus que me justifica. É Deus que me cura. É Deus que me liberta. O fariseu pensava que eram suas obras. Eu faço isso, faço aquilo, já está muito bem. E Jesus vem nos mostrar que isso é presunção e pede humildade, porque Deus é o movente. Então é esta disposição interior que leva a sair, a fazer o publicano sair do templo justificado. Quer dizer, ele é reabilitado. Ele é reabilitado diante de Deus e do próximo pela humildade. E o que este homem consegue? Ele saiu também do templo de mãos vazias? Saiu de mãos vazias o publicano? Não, porque o próprio Senhor Jesus, ele diz, ele assegura, quem se humilha será exaltado, quem se humilha será exaltado. E aos olhos de Deus vai encontrar a misericórdia e o perdão. Um exaltou a si mesmo, foi humilhado e saiu do templo de mãos vazias. Outro reconheceu a primazia de Deus, o amor de Deus, a iniciativa de Deus. Somente Deus é capaz de perdoar, curar e salvar. E ele saiu do templo justificado, ele saiu perdoado, porque ele soube encontrar a fonte da misericórdia e do perdão. A igreja nos ensinou e ensina repetidamente que nós não somos justificados pelo nosso esforço e pelas nossas obras. Nós somos justificados pela graça do Senhor que toma a iniciativa. É Deus que nos justifica. Devemos fazer o bem e precisamos fazer o bem, porque nós queremos ser semelhantes a Jesus, queremos percorrer um caminho de santidade, devemos fazê-lo, né? Mas voltemos aqui ao início do Santo Evangelho. O início do Santo Evangelho, São Lucas, ele nos disse que Jesus, ele contou esta parábola para alguns que eram presunçosos, que confiavam na própria justiça e desprezavam os outros. A parábola, ela nos confronta com dois comportamentos diversos da consciência moral do homem de todos os tempos. E também está falando para cada um de nós, dois comportamentos diversos. O publicano nos apresenta uma consciência penitente, de quem está plenamente consciente de sua fragilidade, de quem sabe a fragilidade da natureza humana, que somos pecadores por natureza. Quem vê nas próprias faltas uma confirmação da necessidade da redenção e da salvação que procede de Deus. O fariseu, por sua vez, ele nos mostra uma consciência satisfeita consigo mesmo, de quem se ilude e se engana, pensando que, por observar algumas normas, sem a ajuda da graça, ele já se justifica e não tem necessidade da misericórdia de Deus. Quantas pessoas, às vezes, em nossas comunidades dizem: ai, seu bispo, eu não tenho pecado, eu sou uma pessoa tão boa, não faço nada de errado. Vai ver o tamanho da língua, né? É verdade, eu não faço nada de mal. É uma consciência satisfeita consigo mesmo. É uma consciência farisaica. E nós temos que estar atentos, porque o Senhor nos pede uma consciência penitente. A todos, por isso que a todos nós é pedido
uma grande vigilância para não se deixar contagiar por atitudes farisaicas, de adaptar a norma moral às nossas próprias capacidades e interesses. Às vezes, conversando com pessoas que frequentam um pouco a igreja, ou alguns que não compreenderam bem a fé da igreja, ah, eu vivo a minha fé dessa maneira, para mim isso não é pecado, não tem nenhum problema, eu vou viver desse modo. Isso é uma pessoa que está equivocada na sua maneira de ver a fé católica. Isso é alguém que está adaptando a norma moral, a lei da igreja, para o seu modo de vida. Isso não é católico. Uma pessoa dessa precisa de conversão, porque está adaptando a lei moral a seus próprios interesses e a sua conveniência, porque não quer converter-se, mudar o seu comportamento, a sua vida, quer fazer com que um padre, o bispo, as pessoas da comunidade engulam o seu modo de viver e de se comportar, e assim tenta se auto-justificar. E essa atitude farisaica, ela pode estar também presente em cada um de nós, de uma maneira muito sutil. Vejamos o que diz. Às vezes nós também somos inclinados que nós fazemos tudo certo. Ah, eu faço meu terço todo dia, vou na missa todo dia, cuido das minhas crianças, da minha mulher. O que que Deus quer mais de mim ainda? Será que já não chega o que eu estou fazendo? Não? O que que quer mais de mim? Olha o outro que não faz, eu estou fazendo, aquele outro lá nem vai na missa. Né? Nem vai na missa. Outras vezes, nós temos a tendência também a pensar que somos melhores do que os outros. Né? Somos melhores do que os outros. Eu tenho esse defeito, mas olha o defeito lá daquele outro. Né? Olha o defeito dele. Isso acontece em nossa vida, às vezes fazemos esse tipo de comparação. Eu não sou como aquele ou como aquela. E quantas vezes também, no íntimo de nosso coração, quantas vezes nós pensamos que nós não somos pecadores? E até achamos desnecessário nos confessar ao sacerdote. Não precisa confessar todo dia. Mas tem pessoas que dizem, mas por que que eu vou confessar? Eu não tenho nenhum pecado, seu padre, este ano. Eu não lembro de nenhum pecado meu este ano. Isso é uma consciência laxa de alguém que está perdendo a consciência do seu ser cristão, necessitado sempre da misericórdia e do perdão de Deus. Então eu não fiz nada de errado, por que que eu vou confessar nesta quaresma? A presunção a que o Senhor Jesus fez referência no Santo Evangelho e por isso contou esta parábola, é um grande mal, porque ela nos torna míopes, ela fecha nossos olhos, ela é a expressão mais vil de um vício capital, que é a soberba. A soberba cega a mente. A soberba corrompe o justo relacionamento com Deus e com o próximo. A soberba impede que eu veja que ao meu lado tem outras pessoas. E nós somos chamados a lutar contra esse vício capital da soberba. E qual o remédio que o Senhor Jesus apresenta quando se apresenta em nossa vida este vício da soberba, como vimos na caminhada e na vida do fariseu? O Senhor, ele faz um convite no dia de hoje, quando ele nos apresenta o remédio da humildade. A humildade é o elixir para curar a soberba. Já Pedro advertia: Deus resiste aos soberbos, enquanto aos humildes concede a sua graça. Ele resiste aos soberbos, mas aos humildes Deus concede a sua graça. E existe um escritor cristão do século V,
que se chama Afraates, que é um sábio persa, e ele faz um grande elogio à pessoa, aos homens humildes, ao caminho da humildade. Ele diz que os homens humildes são simples. Aqui cada um pode observar se tem alguma dessas qualidades na sua vida. São simples, pacientes, amados, íntegros, retos, peritos no bem, prudentes, serenos, sábios, mansos, pacíficos, misericordiosos, prontos a converter-se, são benévolos, profundos, ponderados, belos e desejáveis. O humilde é humilde, mas o seu coração se eleva às alturas dos céus. Seus olhos, os olhos do seu rosto observam a terra, mas os olhos da mente a altura do céu. Assim, segundo este autor, são as pessoas humildes. A raiz da humildade onde está? Segundo São Tomás de Aquino, a raiz da humildade é a reverência para com Deus. Eu preciso ter a reverência a Deus. Ali começa a raiz de toda a humildade. Esta reverência que nasce da contemplação da perfeição de Deus. A quem contemplava o fariseu? O fariseu contemplava a si mesmo em um espelho. Quando ele falava, que pensava que falava para Deus, estava falando para si. O humilde, ele contempla a perfeição de Deus, as obras maravilhosas que Deus criou, e ali ele percebe que tudo é obra do amor grandioso de Deus. Ser humilde, queridos filhos e filhas, não significa esconder as próprias qualidades e dons pessoais. Não podemos confundir, às vezes, a humildade com desconsideração de si. Você tem uma qualidade, um dom, deve valorizar, tá? E alguns confundem humildade com desmerecimento de si. Então, porque isso seria um pecado, vai contra a verdade, e a humildade não vai contra a verdade. Não vai contra a verdade. Então, é preciso reconhecer os nossos dons pessoais, nossas qualidades, como dom de Deus. A pessoa tem uma capacidade bela na pintura, na arte. Isso é um dom de Deus, reconhecer como um dom de Deus. E assim todas as qualidades e dons que temos. Ser humilde também não significa fechar os olhos para os limites e dificuldades dos outros, mas tomar consciência, diz Santo Agostinho, eu devo ter aquela serenidade no meu coração, que se eu não realizei um pecado tão grave quanto o meu colega realizou, é porque Deus me ajudou, porque eu estava com o coração mais aberto à sua graça. Foi só o amor de Deus, porque às vezes eu posso ter uma tendência maior ainda que o outro para cometer o pecado. Se eu não o fiz, foi só por misericórdia de Deus. E também o Papa Francisco diz que se vivemos tensos, arrogantes diante dos outros, nós acabamos cansados e exaustos. Mas quando olhamos seus limites e defeitos com ternura, com mansidão, como irmãos que estão lutando ou têm dificuldade de lutar na vida, sem nos sentirmos superiores aos nossos irmãos, nós podemos dar-lhes uma mão
e evitarmos de gastar energias em lamentações muito inúteis. E Santa Teresa, ela insistia sempre, a caridade perfeita consiste em suportar os outros e não se escandalizar com suas fraquezas. Parece às vezes que nos escandalizamos só para comentar a fraqueza dos outros. Viu que coisa, eu fiquei assim, me causou um estupor no coração, mas no fundo quer fazer fofoca para os outros, né? E isso é muito grave. E Santa Teresa diz que nós devemos não nos escandalizar com a fraqueza dos irmãos, e a perfeita caridade consiste em suportar os defeitos dos irmãos. Humildade não é sinônimo de moleza, nem de debilidade, mas é disposição à magnanimidade que nos leva a realizar grandes coisas. A pessoa humilde, quando realiza algo grande, sabe que é um instrumento de Deus, é um instrumento nas mãos de Deus. Mais nada, eu sou um instrumento na mão dele. É ele que está realizando sua obra através de mim e não como aquele homem, aquele fariseu. E a humildade, por fim, não é fraqueza de caráter. A humildade é fortaleza de ânimo. E no caminho para construir a humildade em nossa vida, nós temos que olhar para o Senhor, para o Mestre, para Jesus. O que Jesus nos diz? Jesus diz bem assim: aprendei de mim, porque eu sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para o vosso espírito. Mateus 11, versículo 29. Para poder ser perfeito como é do agrado de Deus, precisamos viver humildemente na presença dele. Nós precisamos estar unidos intimamente ao Senhor Jesus. Nós precisamos perder o medo de estar na presença de nosso Deus e Senhor. Nós precisamos nos deixarmos aproximar de Jesus, ser mais próximos dele, e assim vivermos na sua presença, porque nós vamos permitir que ele examine o nosso coração, ele cure o coração de cada um de nós e nos indique o reto caminho. Queridos filhos e filhas, diante da palavra que nós ouvimos, o que o Senhor está nos pedindo hoje, além desse caminho de humildade que nós somos chamados a percorrer, a reconhecer que tudo dele procede, a nossa vida, a nossa salvação? Isaías capítulo 29, versículo 16. Vamos deixar que ele nos molde como um oleiro. Como um oleiro. O oleiro trabalha o barro. Que assim o Senhor nos molde. Isso é um ato de grande humildade. Deixar que o Senhor nos molde. É isso que ele nos pede neste encontro, nesses dias. É isso que o Senhor nos pede, essa disponibilidade de coração, essa humildade de dizer: Senhor, eu sozinho não sou capaz, eu sozinho não posso. Mas eu sei que tu podes. Nosso Senhor é forte. Ele se antecipa a cada um de nós. A ele somos chamados hoje a oferecer as nossas capacidades, a oferecer ao Senhor o nosso esforço, a nossa luta contra o mal, que deve ser uma luta constante em nosso dia a dia, oferecer a ele a nossa criatividade. A juventude sempre é tão criativa. Vamos oferecer ao Senhor a nossa criatividade, para que o seu dom cresça em cada um de nós, para que se desenvolva em cada um de nós,
Porque nos diz o profeta Isaías: é nos humildes de coração contrito que os meus olhos se fixam, pois escutam a minha palavra com respeito. Assim, os olhos do Senhor se fixaram no publicano, e nesses dias os olhos do Senhor estão fixos em cada um de vocês que vieram aqui para abrir a Ele o seu coração e deixar que Ele trabalhe como oleiro em vossa vida, em vossa vontade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.